Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. Bom, rapaziada, então esses são os possíveis overalls aí que podem ter no DLS22, os possíveis overalls, os possíveis melhores jogadores, né? Por que possíveis e não certeza? Bom, porque certeza só a empresa que sabe, né? Isso aqui que eu fiz é apenas uma simulação, né? Tomando em base no que acontece no jogo, né, rapaziada? E sempre tem gente que vem criticar quando eu faço vídeo assim, né? Igual um vídeo passado aí, né? Que falaram que o Rubem Dias nunca que ia aumentar 7 de overall, né? Que era doidice da minha cabeça.
que no máximo só aumenta um ou dois de overall. E acabou que o Rubem Dias aumentou acho que 7 ou 8 de overall. Não sei para quanto que foi aí o overall do Rubem Dias. Comentem aí, rapaziada. Foi para 77 ou para 78? Eu não lembro muito bem. Mas geralmente eu, se não acerto, né, eu fico ali quase, né, quase no acerto. Tipo Hazard, eu previ que ele perderia 3 de overall na última atualização. Ele perdeu 2, não perdeu 3, mas perdeu 2. É, tem jogador aí que eu acertei também, como o Haaland. Eu falei que ele ia aumentar de overall, aumentou de overall o Haaland. E entre outros jogadores, né? E isso que eu faço não é prever o futuro, né? Nada, é apenas tomando em base no sistema de overall do jogo, rapaziada. Qual que é o sistema de overall do jogo? Jogador com idade muito alta, perde overall. Ah, mas ele tá jogando muito bem. Não importa, perde overall, rapaziada. Perde overall. Se Messi e CR7 perder overall, qualquer jogador no jogo vai perder overall com base na idade. Por isso que muita gente pergunta, por que que o Ibra não é lendário? Por causa da idade. Outro fator também, o time que o jogador está, né? O time que o jogador está. Se o jogador tá em um time de elite, de primeiro escalão da Europa, isso vai alavancar o overall dele. Mas se estiver jogando muito em um time pequeno da Europa, pode aumentar, mas não vai ser uma grande coisa o overall dele, né? Um exemplo que eu posso dar, vamos lá. O Haaland, quando estava jogando muito lá no Salzburg, ele só tinha 70 de overall no jogo. Só dele ter ido para o Borussia, aumentou para 77. Só isso, né? Outro fator que influencia no overall, né? A idade, rapaziada, a idade. Todo jogador que é jovem, que vem pro jogo, né, galera? Geralmente eles vêm com overall baixo. Isso acontece por quê? Porque ele vai ter um potencial de crescimento, né? Vai ter um potencial de crescimento e vai aumentar o over conforme ele for demonstrando esse potencial em campo. Um exemplo, o Donnarumma. Donnarumma tinha 80 de overall, né? Provavelmente ele vai aumentar o overall. Isso eu acho que eu tenho certeza, né? Que ele vai aumentar o overall aí no jogo. Por três fatores. Um, ele foi para um time que está no escalão maior do time que ele estava. Ah, mas o Milan tem não sei quantos títulos. Não importa, rapaziada. O Milan não estava disputando nada. Não estava disputando título, não estava disputando Champions, não estava disputando campeonato italiano. O Milan não ganha nada faz tempo. Então, está um escalão bem baixo na Europa, o Milan. Outro fator é o fato dele ser jovem, né? Já comentei. E o último fator é o fato dele ter sido escolhido como melhor jogador da Euro, né? Então, ele vai sim aumentar de overall, rapaziada. Pode ser que não aumente 3, pode ser que aumente 2, mas com certeza ele vai aumentar de overall. Um último fator, né? O fator jogabilidade, né? Fator jogabilidade. Título também é um fator importante para aumentar o overall dos jogadores, né, rapaziada? Então, esses são todos os fatores aí que influenciam no overall dos jogadores, seja para aumentar ou seja para diminuir, beleza, rapaziada? É claro que existem também jogadores queridinhos da empresa. E esses jogadores, geralmente, eles não perdem de overall, né? Geralmente. Vou dar um exemplo, o Alexandro, mano. O Alexandro, por acaso, é o melhor lateral do mundo, rapaziada? Claro que não, né? Claro que não. Mas no jogo ele é o melhor lateral do jogo ali, junto com Jordi Alba e Alaba. O Alexandro não é nem titular da seleção brasileira, né? Por que disso? Porque é um jogador queridinho da empresa, como era o De Gea. O De Gea passou um bom tempo falhando no seu time, né? E a empresa continuava mantendo ele como melhor goleiro do jogo. Até que depois de muito tempo, mas muito tempo mesmo, diminuíram o overall do De Gea, né? Então existem alguns jogadores que são queridinhos da empresa que não importa os fatores, né? Não vai influenciar no overall dele, a não ser que demore bastante, né? Mas na maioria dos jogadores, rapaziada, são esses os fatores que influenciam no overall, beleza? E antes de terminar o vídeo, rapaziada, quero pedir desculpas aí à rapaziada que estava esperando a live de noite aí no canal secundário. Não consegui fazer porque demorei
3 horas para fazer esse vídeo, rapaziada. Demorei 3 horas editando esse vídeo aqui, rapaziada. Demorou muito, galera. Então, apoia aí no like, rapaziada. E deixe seu comentário aí o que vocês acharam do vídeo. Concorda? Discorda? Quanto seria o overall que vocês dariam para esses jogadores? Deixe aí nos comentários. Então é isso, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu, fui e até o próximo vídeo.